Está súper. Hola. Ay. Y canela. No fue así. Do panic. Do panic. Disco. Vai logo! But I'll suggest it takes a moment to assess the scene. O que eu fiz, velho? Pode ser? Oi. Eu tô falando aqui sozinho, à toa, por quê? Those precisions, he start to notice empty bottles again. Ah, e aí, galera? Valeu pela... Pela quê? E por fim, tá? E por fim, beijo aqui. Lá menor, maior. Espero que vocês gostem. E o telefone está tocando. Oi. E aí, galera? Ninguém fala nada. Oi. Eu sou o Goku. Eu sou o quê? Goku. Tá gravando? E aí, galera, beleza? Bom, temos por esse vídeo agradecer pelo carinho que você está dando com a gente. A Relissa tá rindo, ele me deixou sem graça.